Olá, eu sou a professora Priscila de Matos e eu estou aqui hoje com você através da parceria do Governo do Estado do Rio de Janeiro, da Secretaria Estadual de Cultura Econômica e Criativa e do Fundo Estadual de Cultura para apresentar o projeto Milagre das Águas, um passado de memória, um presente de orgulho e um futuro de esperança. Esse projeto é baseado num evento histórico que aconteceu aqui no Brasil. É uma espécie de um documentário. Então, esse vídeo, na verdade, representa a primeira ação que eu estou tendo a oportunidade de praticar através dessa parceria que eu citei no início com relação ao projeto. Então, vamos dizer que através desse vídeo você vai conhecer a história e vai entender um pouquinho mais por que surgiu esse projeto, que com certeza viram muitas e muitas outras ações que eu espero que você esteja aqui comigo acompanhando. Bom, falar desse evento histórico é falar do envolvimento de territórios que hoje nós conhecemos como Baixada Fluminense. Mas eu posso destacar nesse projeto a cidade de Belford Roxo, porque já é acoplada na história da cidade esse evento histórico e por conta desse evento o nome da cidade surgiu. Você vai entender no decorrer da minha contagem aqui. Eventos históricos de sucesso marcam uma geração, elevam alguns nomes, considerando os heróis, protagonistas ou até mesmo coadjuvantes. Daí então surgem premiações, homenagens, tais como as nomeações de ruas, estabelecimentos e até mesmo nomeações de territórios. A cidade de Belford Roxo é um exemplo dos territórios que levou o nome de um nobre cidadão, um simples coadjuvante da história, porém não menos importante na concretização deste maravilhoso evento histórico. Esta é uma história tão envolvente e emocionante que faz parte de uma considerável memória nacional. Nos anos de 1888 e 1889, na verdade, final do século XIX, o Brasil ainda era império. E nesse período foi um período bem conturbado, em que o Brasil estava naquela mudança entre o Brasil império e o Brasil república. E esse período transitório foi bem complicado, porque também envolveu um ocorrido também muito importante, historicamente falando, que é a abolição da escravatura. Esse tema dividia muitos nobres, políticos, também militares e também os senhores de engenho. Então, nós podemos observar que muitos foram os motivos para fazer esse evento histórico cair no esquecimento. E hoje nós queremos trazê-lo à tona. Para que nós possamos entender melhor essa história, nós vamos precisar de navegar algumas décadas que antecederam esse evento histórico para podermos entender melhor o problema. Em 1723, foi concluída as obras de captação das águas do Rio Carioca. Neste período, as águas do Carioca foram finalmente canalizadas, passando a jorrar no chafariz de 16 torneiras de bronze, construído no atual Largo da Carioca. Do conjunto dessas obras, fazem parte os famosos Arcos da Lapa, arqueduto em ponte-canal de estilo romano, de belas arcadas de pedra rejuntada. Em 1760, pouco mais de um século antes do evento histórico Milagre das Águas, ocorreu a chegada do café. O café, naquele período do século XVIII ainda, foi o grande responsável pela prosperidade do Brasil, porque foi responsável por muitas exportações e, com isso, houve necessidade de crescimento das fazendas de café. Com esse crescimento dessas fazendas, foi havendo, aos poucos, desmatamentos para que as fazendas fossem ampliadas. Com isso, os anos foram se passando, os desmatamentos foram ficando cada vez mais frequentes e mesmo com ações permitidas pelo governo para impedir esses desmatamentos, não foram suficientes.
ao ponto de chegar a ter 40% da floresta comprometida. E o local onde era essa floresta é o que hoje nós conhecemos como Floresta da Tijuca. Bom, e esse desmatamento ao redor ali da cidade do Rio de Janeiro provocou uma forte estiagem. À medida que o desmatamento ia aumentando, a estiagem ia acontecendo ao ponto de a coisa fica bem séria. Em 1861, quando Dom Pedro II, que era o imperador na época, assinou um decreto em que autorizava o reflorestamento da Floresta da Tijuca, que nós conhecemos hoje. E graças a essa ação, nós podemos ter a maior floresta em região urbana do mundo. Então, esse foi um legado maravilhoso que o imperador deixou para a nossa geração. Porém, na época, o problema continuou. Por quê? Nós sabemos que uma árvore não cresce de uma noite para um dia. Levam, às vezes, anos e séculos. Hoje, sim, nós colhemos esse fruto. Mas, na época, o problema continuou. Então, como resolver a situação? Tá aí o problema instaurado. Em 1888, foi o ano em que a estiagem passou dos limites, atingiu o seu ápice. E foi conhecido também como a seca dos três oitos. Então, foi realmente um período muito complicado para o império e para a população. Será que a gente consegue fazer ideia de como a situação ficou crítica naquela época? Vamos ver. Na verdade, a seca dos 38 atinge primeiramente São Paulo, seguindo para o ano seguinte mais forte no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, capital do Império, início de 1889. O clima é quente, auge do verão. A cidade alterna períodos de calor e secura com dias de chuvas. Não há um sistema de esgoto eficiente. Áreas alagadiças no entorno do centro urbano favorecem a proliferação de mosquitos, hospedeiros de doenças que assolam toda a população desde os tempos da colônia. No final do século XIX, médicos e cientistas já haviam percebido a relação entre epidemias tropicais e a má gestão da água. As semanas passam, as chuvas rareiam. 2 de fevereiro, a epidemia aumenta. A imprensa da época propõe aumentar o abastecimento de água para a resolução do grande problema. Final de fevereiro, o carnaval vai embora, porém a situação complicada continua e o governo é pressionado para que a solução seja encontrada. 2 grandes veículos de imprensa são utilizados para tratar deste assunto. O primeiro foi o jornal Cidade do Rio, de José do Patrocínio, que era partidário do governo. E o segundo, Diário de Notícia, escrito pelo crítico do Império, o Rui Barbosa. Utilizando seu jornal como veículo para pressionar os poderosos da época, Rui Barbosa alega que o governo não coloca a água ao alcance da população porque não quer. Aponta uma possível saída, as águas da Serra do Comércio, a atual Baixada Fluminense. Alguns especialistas declaram que o problema pode ser resolvido em apenas 6 dias. Com essa informação, Rui Barbosa mira o Ministério da Agricultura da época e pressiona ainda mais o então ministro Rodrigo Silva. E este barganha os preços de mananciais próximos à corte. Rodrigo Silva procura o jornal Diário de Notícias para entrar em contato com aqueles experientes especialistas que alegaram conseguir resolver o problema em tempo recorde. Porém, voltaram atrás dizendo ser impossível resolver a situação em apenas 6 dias. Outros engenheiros aproveitavam a chance de entrar em um negócio rentável. Propostas chegavam aos jornais, estipulando prazos que variavam entre 1 mês e 40 dias. Rodrigo Silva rejeita todas elas e diz: não há negociação, 6 dias ou nada. O verdadeiro motivo de toda essa rejeição era para tomar as rédeas da situação. Sendo assim,
pensando não ter mais jeito de encontrar algum corajoso para pôr em prática o ousado projeto de abastecimento em apenas 6 dias, o ministro anuncia que vai fazer as obras administrativamente, ou seja, com pessoal, recursos e projetos do próprio governo, num prazo de 40 dias. O jornal governista de José do Patrocínio precipita-se e dá então o caso por encerrado. Porém, no mesmo dia, o Diário de Notícias do opositor Rui Barbosa lembra da promessa feita pelo ministro há menos de uma semana. Ah, agora é hora de dois personagens importantes entrarem nessa história. O primeiro é André Gustavo Paulo de Fontaine, mais conhecido como Engenheiro Paulo de Fontaine, que tinha na época entre seus 28 e 29 anos. É importante lembrar que seu nome também foi homenageado em cidades, viadutos, dentre elas a cidade de Engenheiro Paulo de Fontaine, uma pitoresca e linda cidade que antes era conhecida como a Soledade ou Cidade do Rodeio, a 85 quilômetros da capital carioca. O segundo personagem dessa história é o engenheiro Raimundo Teixeira Belfort Roxo, mais conhecido como Engenheiro Belfort. Ele foi, na época, inspetor-geral de obras da cidade do Rio de Janeiro e tinha entre seus 50 e seus 51 anos de idade. Paulo de Fronten e Belfort Roxo e também o engenheiro Pereira Passos foram mandados por Dom Pedro II à Europa com dinheiro do próprio monarca para estudos de especialização no Instituto dos Engenheiros Civis de Londres e na Escola de Pontes e Calçadas de Paris. O governo divulga: se alguém apresentar um plano para trazer água à corte no prazo de 6 dias, o governo não poupará despesas para concretizá-lo. Sábado, 16 de março de 1889. Primeira página do Jornal de Notícias. Água em 6 dias. Sobre este título é publicada uma carta assinada por Paulo de Fontaine, um engenheiro de apenas 29 anos, que propõe aumentar o abastecimento da água da cidade de 15 milhões de litros diários. O engenheiro diz que o prazo de 6 dias é razoável, estipulando um preço, sendo este o menor até agora proposto. Podemos entender, então, que a amizade desses engenheiros começou no período de estudos e foi de grande serventia para a execução do projeto de captação de água de autoria de um deles. Nesse caso, era do engenheiro Paulo de Fronten. Opa! Surgiu um corajoso! O Jornal do Patrocínio recebe a mesma carta, porém, trata do assunto com ironia quando diz: o ilustre desconhecido que quer, em um prazo menor do que aquele que o Criador fez o mundo, matar a sede do povo. Diante de todo este conflito, chegou a vez do poder moderador, exercido pelo imperador Pedro II, entrar em ação. Mesmo recém-recuperado de um problema de saúde e ainda com algumas sequelas, não significava incapacidade de Dom Pedro II para tomar decisões em momentos de extrema necessidade. O ministro Rodrigo Silva, já com a palavra publicamente empenhada e coagido pelo imperador, que o mandou analisar a proposta do moço, não tem o que fazer a não ser assinar o contrato.
Mesmo assim, ele não deixou barato. Estipulou multas exorbitantes para cada dia de atraso. Eis então o engenheiro Paulo de Fronten com um grande desafio à sua frente. Porém, ele ousadamente foi em frente e não desistiu, acreditando que iria conseguir concretizar o seu projeto com sucesso. E mesmo se no meio do caminho ele se sentisse pressionado a ponto de desacreditar, ele contava com um grande amigo que se propôs a ajudar desde o primeiro dia que o ouviu falar sobre o seu projeto, dizendo a seguinte frase: eu acredito em você. É importante ressaltar que para que houvesse um abastecimento na maior parte do território da cidade do Rio de Janeiro, havia uma aliada muito importante. Essa aliada era a ferrovia, ou seja, as linhas férreas. É importante destacar que antes da chegada das linhas férreas no Brasil, os transportes de mercadorias se processavam no longo dos burros, em estradas onde as carroças podiam passar. A primeira ferrovia brasileira foi inaugurada em 1854 entre o Porto de Mauá e a cidade de Fragoso, no Rio de Janeiro, sendo idealizada pelo empresário e banqueiro Irineu Evangelista de Souza, muito conhecido pelo título de Barão de Mauá. A característica da ferrovia brasileira tinha a estrutura projetada para interligar as áreas produtoras de matérias-primas em direção dos portos, para facilitar o escoamento desses produtos. Com o crescimento da população da cidade do Rio, com a poluição por conta dos esgotos e fábricas, as águas do Rio Carioca já não eram mais suficientes há décadas. O governo imperial compra alguns terrenos em que possuem água potável e recebe outros de doação. Em 1870, o engenheiro Antônio Rebouças explorou e certificou as nascentes do Rio Douro e da Serra de Tinguá, territórios já pertencentes ao governo. Prevendo o problema de abastecimento de água na corte, o governo autorizou a implantação da estrada de ferro Rio Douro em 1875, como auxiliar da construção da adutora entre o Caju e as represas do Rio Douro na Baixada Fluminense. Esta ferrovia tinha por objetivo transportar os materiais e os operários empregados durante a construção. Em 1883, os primeiros trens de passageiros começaram a circular. Concluímos, então, que o que era preciso na resolução do abastecimento de água, a grosso modo, já estava resolvido. Porém, o transporte não foi o suficiente. Faltava um projeto eficaz para definitivamente resolver a situação que se tornou cada vez mais grave. Ainda em 1883, já com a estrada de ferro Rio Douro cerca de um ano concluída, os primeiros trens de passageiros que começaram a circular partiram do Caju em direção à represa Rio Douro. Daqui da estação de Belford Roxo, que na época se chamava Estação do Brejo, saíam duas linhas que levavam a três terminais diferentes: ramal de Xerém, ramal de Tinguá e o terminal de São Pedro, atual Jaceruba, que partia do Brejo direto até lá. Aqui em Areia Branca, passava o trem que ia até a represa do Rio Douro e que, a partir de 1883, dava acesso a dois terminais, Tinguá e São Pedro, que é a atual Jaceruba. O ramal de Tinguá saía de José de Bulhões, atual Vila de Cava, e seguia até Tinguá. Esse ramal fechou em 1964. O terminal de São Pedro, atual Jaceruba, saía do Brejo e seguia direto até Jaceruba, exatamente nessa localidade. Essa linha férrea fechou em 1970, sendo a última a ser fechada. O ramal de Xerém passava exatamente por aqui, nesta atual praça Pastor Antônio Quintela, em Nova Pião. Seguia por Nova Aurora, Babi, até chegar em Xerém. Teve a sua linha desativada em maio de 1969.
analisar um problema público e real, como disputa de narrativas e também guerra política. Infelizmente, 7 anos após esse evento milagroso, o engenheiro Belfort Roxo morre. E o seu amigo Paulo de Fronten não hesita até fazer de tudo para que o vilarejo, terra conhecida como Brejo, levasse o seu nome, Belfort Roxo. Só que com uma pequena diferença, na verdade o nome original é Belfort, com a terminação T, da letra T. Porém, como o erro de cartório era muito comum naquela época, por não ter a tecnologia que nós temos hoje, computadores, né, de deletar e escrever novamente, então era muito mais difícil quando se errava algum nome em documentação. Então, a nossa terminação da palavra Belfort com D é justamente por erro de cartório, mas se refere ao engenheiro Belfort. Podemos repetir a história sendo o manancial que o Brasil precisa, ou seja, utilizar os nossos talentos, as nossas aptidões para o bem comum. Vou compartilhar com você agora da ideia do amor a uma cidade. Nós fazemos parte da história de um território. Então, isso me chamou a atenção para que eu pudesse estudar melhor a respeito do assunto e para que eu pudesse passar coisas boas também para os habitantes da cidade, para que pudesse melhorar sua autoestima como cidadãos dignos, né? E também valorizando suas próprias aptidões, sem se importar e sem ter vergonha de sua origem. Isso é o objetivo central, principal desse projeto. Então, mostrar que nós no passado tivemos uma importância grande para o abastecimento, para a resolução de um grande problema. Vamos dizer que nós fomos o caminho para a resolução desse problema, nós fizemos parte de alguma forma. Então, gostaria realmente que você olhasse por esse lado, o lado interessante da sua terra. Então, esse foi o principal objetivo. Até música foi feita também. E eu vou compartilhar aqui, vou colocar na descrição o link, né, para o vídeo que reporta essa música que foi feita e foi gravada em 2014. E você vai ver um trecho da música que diz assim: pode haver manancial na fazenda do Brejo. Foi a questão. Pode haver manancial na fazenda do Brejo? Na verdade, essa pergunta ela é ambígua, ou seja, ela tem dois sentidos. Tem mais sentido para o presente do que no passado, tá? Por quê? Porque, na verdade, o manancial não saiu exatamente daqui. Então, quando é citado, pode haver manancial na fazenda do Brejo, na verdade, aqui foi o caminho para esse manancial chegar até lá o seu destino. Mas, reportando ao presente, esse manancial pode se referir, pode haver talentos, pode haver coisas boas saindo daqui, ou somente coisas ruins, notícias de violências, notícias que nos traz tristeza. Então, isso vai depender muito do seu ponto de vista. Eu posso estar te mostrando um outro ângulo de visão para a sua terra. Você vai escolher como que você vai continuar olhando daqui para frente. Se você vai olhar nesse mesmo ponto que eu estou te apresentando, ou se você vai olhar no ponto negativo da situação. Então, eu te apresento hoje uma possibilidade de visualizar a sua terra como um manancial, como o quê? Uma fonte de coisas boas, que leve arte, que leve educação para outras cidades, porque eu tenho certeza que é isso que nós somos. Ficamos por aqui e aguardo você comigo nas próximas ações que lembrarão o milagre das águas. Milagre.